noite, meu povo! E hoje nossa comitiva está cheia de bons violeiros. Seja muito bem-vindo ao nosso encontro, a quarta edição do Som na Faixa, o festival que reverencia e difunde a música brasileira desde 2014. Eu sou Adriana Farias, mestre de cerimônias desse grande encontro de músicos e musicistas. Como vocês já sabem, por conta da pandemia da Covid-19, os shows do Som na Faixa estão sendo transmitidos via streaming. Você pode assistir pelas redes sociais da Muda Cultural e da Catraca Livre. Assim é possível assistir todas as atrações que já passaram no Som na Faixa, sempre que quiserem. Além da gratuidade do evento, o Fabiano, que está aqui no canto da tela, garante a acessibilidade do festival, fazendo interpretação em Libras. Eu já contei para vocês, mas é importante relembrar que para que o Som na Faixa seja possível, nós da equipe seguimos todas as normas de distanciamento social e medidas de higienização recomendadas, garantindo a proteção de todos e todos envolvidos nessa edição do festival. A gravação é realizada em um estúdio externo, arejado, que foi adaptado especialmente para o Som na Faixa. Tudo isso porque a pandemia ainda não acabou. E enquanto não chega a nossa vez de tomar a vacina, a gente ainda não pode ir pro gasta-bota e pro rala-fivela. Temos que continuar aqui com o cuidado redobrado. Pessoal, vocês sabiam que o patrocinador do Som na Faixa é a maior rede de atacadista no Brasil? É isso mesmo, o Atacadão tem mais de 200 lojas distribuídas por todo o país, além de um site super completo e fácil para fazer as suas compras. Basta acessar o QR Code que está aqui na tela e começar as suas compras. Fica aqui o nosso muito obrigado por acreditar e nos ajudar a realizar o festival. Agora, vamos dar uma continuidade a mais uma noite de música daquele jeitão que a gente gosta, com muita viola. Hoje, o palco do Som na Faixa recebe dois grandes artistas de nosso país. Alessandro Penese é compositor, arranjador, professor e grande violonista de 6 e 7 cordas. Nascido em Piracicaba, cresceu no ambiente musical e desde cedo se relacionou com as rodas de choro. Penese já gravou e se apresentou com grandes nomes da música brasileira, como Yamandu Costa, Hamilton de Holanda, Nailor Proveta, Arismar do Espírito Santo, entre tantos outros. Mas esse moço tocou é com muita gente importante mesmo, hein? Poxa vida, e hoje não será diferente. Arnaldo Freitas, ele é violeiro, intérprete e compositor. Natural de Marília, é considerado um dos principais violeiros da cena contemporânea da nossa música instrumental brasileira. Se destacando por sua grande habilidade com a viola caipira, por uma década apresentou-se como violeiro instrumentista do programa Viola, Minha Viola! Eita, programa que eu gosto lá da TV Cultura. Apresentado por nossa rainha Inesita Barroso. É importante vitrine para os instrumentistas da música popular brasileira. Na noite de hoje, esses dois grandes músicos do interior paulista se unem para um espetáculo regado à moda de viola. Hoje seremos laçados pelas 10 cordas em homenagem à nossa cultura brasileira. Esquentando os nossos corações nessa noite friinha de inverno. Vamos curtir esse Som na Faixa? Alessandro Penese e Arnaldo Freitas.
Eita, coisa boa! Eu que tô parecendo aqui um urutau namorando a lua, vendo esses moços, viu? Vocês estão gostando também? Então nos ajudem a espalhar esse show para mais pessoas. Deem um like aqui no vídeo, compartilhe com a hashtag Som na Faixa e vamos juntos fazer chegar essa beleza de som em muitas casas. E não esqueçam de seguir a Muda Cultural e a Catraca Livre nas redes sociais. Afinal, toda a programação do Som na Faixa está por lá. E eita, pessoal, não dei conta não de ficar vendo de fora esse som tão lindo. E já me atrevi a cantar também com esses moços bons aqui, viu? Bora, Penés e Arnaldo, fazer aquela festinha que nós fizemos? Seu garçom, faça o favor de me trazer depressa uma boa média que não seja requintada. Um pão bem quente com manteiga, peça um guardanapo, um copo d'água bem gelado, fecha a porta da direita com muito cuidado. Que eu não tô disposto a ficar exposto ao sol. Vai perguntar ao seu freguês no lado qual foi o resultado do futebol. Ficou bom demais esse trem, rapaz. Vocês dois têm uma trajetória muito impressionante, né? Eu tô aqui batendo papo com esses moços antes da gente entrar aqui no ar com vocês e tô assim, extasiada mesmo. Penese com o violão, Arnaldo com a viola e hoje estão aqui apresentando esse belíssimo show pra gente. Como é que vocês construíram esse repertório a partir desses instrumentos maravilhosos? Conta lá, Penese. Bom, a gente já se conhece há um tempo, né? O Arnaldo e eu. E é sempre um prazer poder tocar com um violeiro, uma coisa que me marcou a vida toda, a música caipira, né? E quando eu conheci o Arnaldo, eu fiquei impressionado com a facilidade dele tocar e tal. E aí já me veio na mente, vamos tocar uns choros, vamos tocar umas músicas diferentes e tal. Fizemos um show a partir disso. E depois, aqui na Catraca Livre, a Muda Cultural, eles me convidaram novamente para aparecer. E com esse quê de música caipira. Eu falei, ah, então tá pra mim. Você já tinha um quezinho aí, porque é de Piracicaba, é o 15, né? Exatamente. Cachará de forfe. Azara de barata, carcanhá de grilo. Não podia negar aí, não tem jeito, né? Muito bom. E essa coisa sua de violonista, né? Essa fusão, né, que vocês fizeram, né, nesses dois trabalhos é muito bacana mesmo. Arnaldo, você tá com um álbum novo agora, né? O Terreiro de Casa, composto inteiramente assim nessa pandemia. Conta um pouquinho pra gente a respeito desse seu trabalho. Bom, foi um álbum que pra mim se tornou assim uma espécie de cura, assim, na verdade. Foi gente, desafiador, né? Exatamente, desafiador também nesse período de pandemia, compondo músicas adoidado e tal. E aquela coisa de shows parados, né? Sem poder viajar. Você quer produzir, né? Acontecendo em volta. Exato. E aí eu falei, cara, me veio a ideia de gravar um disco, né? De gravar um álbum, na verdade. Hoje em dia é álbum, né? Que se diz, né? Nas plataformas digitais. E um dia eu vi uma história de um cara que tinha gravado um disco pelo celular, assim. E a proposta desse álbum foi bem inusitada. Eu gravei todo pro meu celular mesmo. Depois mandei para masterizar, né? E foi tudo assim, músicas... Eu regravei uma apenas, a Manara. E as outras foram canções compostas nesse período de pandemia também, né? E foi sensacional, assim, o lance da galera. Curtiu muito, porque foi um desafio no sentido de você gravar tudo, né, faixa por faixa, sem poder editar, sem ter aquela coisa de volta, né, e tal. Mas eu gravei no ambiente mesmo, né, da minha casa, lá em Chaporã, pelos lugares que eu ando, no meio do mato. Então tem barulho de periquito. Você já me contou várias histórias maravilhosas a respeito dessa coisa, da sua ligação com a natureza, né? Sempre tem alguma coisa da natureza envolvida no seu álbum, água, essas coisas todas, né? Totalmente. As minhas músicas são todas compostas, assim, a maioria delas são todas compostas com referência à natureza. Eu me inspiro muito, né? É meu universo. Então é um disco que traz realmente uma verdade minha musical bem, bem marcante. E você, Penese, o que você usa para compor as suas canções? Bom, normalmente eu tento homenagear os amigos, as pessoas, né? Ultimamente, pelo menos, eu tenho feito isso bastante. Eu comecei um projeto novo de compor uma música por dia no começo desse ano. Que coisa boa! Dentro do gênero do choro, né? O choro e suas vertentes. Então tem valsa, baião, frevo, polca... E homenageei um monte de gente, inclusive o Arnaldo ganhou um choro. Ah, muito choro bom. Choro pro Arnaldo, do mestre Alessandro. Ele me deu a partitura, né?
Como, lógico, eu não leio, mas vai virar um quadro na minha casa essa partitura. Vou fazer um modelo para ela. Foi. Olha aí, gente, que união maravilhosa desses dois, né? Muito obrigada, Arnaldo, muito obrigada, Fenese. Mas já eu volto para conversar mais um pouquinho aqui com vocês. Agora, vamos de mais música? Tá todo mundo ansioso. Liga lá, gente. Esse é o Som na Faixa, de Alessandro Fenese e Arnaldo Freitas. Bora com a gente!
beijar seus lábios, quisiera beijar seus lábios, quisiera malagueña salerosa y decirte niña hermosa. Divertindo aqui, gente. Nunca mandou certo. Bom demais, gente. E olha só, lindo, né, gente? Vocês também estão aí apaixonados aí de casa? Porque eu tô, ó, apaixonada com esses dois aqui. Então, bora compartilhar hashtag som na faixa e chama todo mundo para prestigiar a música de Alessandro Penese e Arnaldo Freitas. Deixa eu continuar nossa prosa aqui, né? Afinal de contas, nós estamos aqui para falar de vocês mesmo, né? Eu tô cantando aqui de enxerida, viu, gente? Que eu quis aproveitar dos moços aqui mesmo. Penese, além de violonista, você tem uma formação multi-instrumental, já tendo tocado instrumentos como violão tenor, cavaquinho, flauta, bandolim, que são típicos de rodas de choro, né? Inclusive, essa é a sua segunda participação no Som na Faixa, tendo se apresentado no ano passado junto com Nailor Proveta, e um show belíssimo que misturou ritmos brasileiros com baião, valsa, polca, choro, esse maxixe e samba. Nossa, deve ter sido bom demais. Como que você definiria o seu estilo musical atualmente? Bom, eu sou um violonista que tem formação clássica, pois eu estudei isso, mas com o coração totalmente dentro do choro, né? Eu fui criado no choro. Amo, e adoro. E não tem como, né? Eu talvez me utilize um pouco dessa escola do clássico, até da escola do flamenco também, que gosto muito, mas o meu coração tá no choro. Ah, que coisa boa. E você, Arnaldo? Você também tá misturando essa viola aí para todo lado, né? É isso aí, né? Conhecendo os temperos, conhecer as mães das manhãs, o sabor das massas, lindo. Das maçãs. Muito, né? Bom. Essa coisa de juntando universos, né? Eu acho que tocar ao lado do Penese para mim é uma imensa satisfação, né? Que dispensa comentários. É um cara que me influenciou totalmente, diretamente na minha técnica, e até hoje me influencia. E fora ele, a gente vem conhecendo vários músicos e ouvindo coisas sempre, né? E tudo que a gente toca é o que a gente ouve, acaba sendo o que a gente ouve, né? Então eu também tenho esse lance de essa diversidade, né, musical aí no catálogo das coisas que eu ouço. Então, eu também gosto. A minha formação é a música caipira, né? É a minha música de berço mesmo. E aos poucos, nas outras coisas, eu sou um navegador curioso aí. Tô no mar, tô indo. Maravilhoso, maravilhoso. E é muito bom trazer a viola realmente pro universo e ter um, né, essa parceria com o Penese, com esse violão possante dele, trazendo todas essas performances e nuances que até então vamos dizer que é praticamente inédito, né, para a história da junção com a viola, né? Pois é, pessoal, a gente chama esses moços para tocar aqui, eles vêm e jogam o catálogo inteiro, entendeu? Para você. Músicos, multi-instrumentistas, trazem tudo que é de bom mesmo para a nossa música. E claro que está aqui no Som na Faixa, não podia ser diferente. Vocês são músicos que também compartilham a experiência de fazer música através de cursos online, aula, né, essa coisa toda. É, no caso do Arnaldo, são cursos voltados para viola e, no caso do Penese, para o violão. Conta pra gente sobre os projetos que vocês têm no sentido de educação e a formação musical. Começamos com o Penese. Claro. Bom, eu sempre dei aula, né, desde rapazinho, quando eu comecei a entender um pouquinho mais de violão, assim, eu sempre dei aula. E uma coisa que sempre me incomodava era a perda dos materiais que eu criava ao passar para os alunos. Quer dizer, perda no sentido de você sempre tem que refazer e refazer. Então eu comecei a gravar aulas e tal, até chegar hoje em dia com essa maravilha que são os recursos que a internet e todas essas mídias nos dão, né? Então eu criei um curso de violão
um curso completo dentro da minha visão, né? E tem esse curso que ele aborda a parte técnica, a parte de repertório, interpretação, arranjo, leitura musical. É um curso bastante completo mesmo. Tem um curso de choro, também voltado para violão, mas outros instrumentos também podem fazer parte, né? Mas não é um curso de instrumento, é da linguagem, né? Sim. A gente esmiuça ali um choro, pega as baixarias que são feitas, né? Trabalha super isso. Super tradicional do ritmo mesmo, que é o que encanta mesmo. Exatamente. Nesse violão que é tão diferente, né? Mas a linguagem, né? É o pessoal que é leigo lá em casa, né? Tem um monte de gente que às vezes não sabe essa diferença. Esse aqui é um violão de 7 cordas, ele tem uma corda mais grossa ali em cima, né? Diferente dos violões de 6 cordas. Exatamente. Que é justamente para fazer a baixaria, né? Que a gente fala baixaria do choro. Lindo, maravilhoso. Pode continuar. Tem um curso também sobre o trabalho dos dedos visando velocidade, né? Chama. Que legal! Dedos Velozes, O Segredo do Picado, né? Em que eu abordo a técnica de 3 dedos, até que o Arnaldo gosta tanto. E o meu filho Alex aborda a técnica de 2 dedos, né? Que é o picado flamenco, né? A gente vai na base do moedão mesmo. É, moedão. Do moedão. O Arnaldo sabe, né? Vamos no bom e velho moedão da dona Helena Meirelles, né? É isso aí. E olha só, e Arnaldo, conta um pouquinho também a respeito das suas aulas. Pois é, esse universo de dar aula é meio que recente para mim, né? De 2 anos para cá que eu tenho um curso online também voltado para a mão direita, né? Para a viola, extraído das ideias do Penese, né? Então, do jeito dele tocar, aí eu aderi da minha performance, estou aderindo até hoje, né? A gente está sempre aprimorando. E é uma coisa que deu muito certo, principalmente agora, nesse período agora, com que os shows, né, vamos dizer, deram essa paradinha aí. Então, essa parada de curso, realmente, aí veio à tona mesmo, essa proposta, né, de olhar para isso com mais atenção, de certa forma, que para mim até então era uma coisa meio que ainda. Eu tinha uma certa resistência com esse lance de ensinar, né? Mas deu muito certo e já tem aí uma criançada, um rapaziada, umas meninas, inclusive muitas mulheres tocando, né, essa técnica. Verdade. E a moçada aí vindo, aderindo, trazendo essa ideia também para a história da viola, né? A gente vinha na viagem. Vou contar um segredo, viu, gente? Arnaldo é o rei das violeiras. Todas as violeiras querem ter aula com Arnaldo. É uma coisa impressionante. Não por nada, gente, porque realmente... Eu sou baratinho, entendeu? Ele é uma pessoa muito competente, não tem paciência de passar as coisas. Então, a gente que é mulher, né, fica um pouco assim, naquela coisa de tocar. O Arnaldo é um ótimo professor e realmente a gente consegue captar muitas coisas bacanas com você. Sempre coloca muitas coisas interessantes na internet. Sim. Muito obrigado, viu? Você é muito generoso. Rosa. Muito obrigado. Eu realmente sou muito feliz de ter essas parcerias, né, ao lado comigo e, sem dúvida nenhuma, motivo de muito orgulho, sem dúvida, de ver, né? A gente, na verdade, está sempre, né, aprendendo e ensinando, né, com o convívio, né? A gente está aqui tocando, vendo o Penese tocar, está antenado com as coisas, né? Essa moçada que está vindo aí está muito antenada também com o mundo ao redor, né? Então, quem quer aprender tem essa facilidade muito grande de 2 minutos ter tudo na mão, né? Verdade. E a gente tem essa responsabilidade também de mostrar direito, né? O nosso direito, caminho, né, da forma que a gente faz, né, dentro daquele universo, né, querendo abraçar o mundo também, naquela proposta que a gente é verdadeiro. Sensacional. E cada um aprendendo um pouco, né? E dessa união de vocês dois, né, a gente vê assim que são 2 vertentes diferentes que acabaram se fundindo. O que vocês contam para mim, né? Qual é essa proposta desse trabalho novo de vocês? A gente está ouvindo aqui, mas qual é a proposta do trabalho de vocês? Como que surgiu isso e como que vocês definiram esse repertório? Bom, a proposta ela surgiu, a minha vontade de tocar com o Alessandro é de muito tempo, né? A gente já se conhece realmente, né? Eu tenho sempre aquela coisa... Faz tempo que vocês se conhecem. Sim, faz um tempinho. Mas aquela vontade de estar sempre preparado para encontrar com a pessoa que você admira, né? E tocar com ele, pelo menos uma vez. E a gente, a primeira vez foi a convite da viola, né? Lá em Uberlândia, que a gente fez lá. É. Né? Então foi um evento idealizado lá pela Poliana Faria, pelo Tarcísio Mano Véio, pela galera de Uberlândia, que, né, deu essa oportunidade de estar ao lado do Alessandro, também do Renato Borghetti e tal. E quando surgiu, né, essa maravilha de oportunidade também aqui, ele lembrou de mim também, né, de trazer a viola. Ele falou assim, bom, vamos dar um pedal nessa história aí, vamos fazer comigo lá então. E acho que
deu muito certo. Essas coisas acontecem também, vamos dizer, essa química, né? Não é porque duas pessoas que tocam bem vai dar certo para tocar. Você sabe disso, né? É verdade. E com o Penésio eu tenho essa felicidade, ele ter essa generosidade em tocar comigo, na verdade, né? Porque o universo dele é imenso, assim, ele é um mundo aberto. Então, tô aí, né? Batalhando, encaixando aí com essa... Que eu posso dizer parabéns pelo trabalho. Que trabalho incrível, né, gente? Foi muito bacana ter essa prosa com vocês aqui hoje. E que coisa boa que é ouvir esse som e saber um pouco mais do universo de cada artista. A quarta edição de Som na Faixa tem a honra de receber a arte de Alessandro Penesi e Arnaldo Freitas. Bora lá!
E aí, gente, vocês escutaram isso? Que coisa linda! É muito carinho e muita delicadeza com a música. Obrigada por nos proporcionar esse encontro lindo, Alessandro Penese e Arnaldo Freitas. Eita, que foi um trem bom demais! E muito obrigada à Muda Cultural, realizadora do projeto desde a sua primeira edição. A Muda é uma agência especializada na elaboração e execução de projetos incentivados. E também na criação de estratégias e gestão de patrocínios através das leis de incentivo à cultura. Para conhecer mais, acesse o site através do QR Code aqui na tela e descubra todo o universo de cultura que a produtora proporciona. Agradecemos a parceria da Catraca Livre e ao patrocínio do Atacadão, que possibilitou que esse festival acontecesse. O Som na Faixa vai ficando por aqui, mas na próxima sexta-feira a gente continua com mais show e oficinas dedicadas à música caipira brasileira e à nossa moda de viola. Ministério do Turismo apresenta Som na Faixa, projeto viabilizado via Lei Federal de Incentivo à Cultura. Realização da Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Boa noite, fiquem bem e nos vemos na próxima sexta-feira. Um grande abraço daqueles bem quebra-costela mesmo e até lá, gente. Boa noite.